Meus amados, a paz do Senhor Jesus, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal Compartilhando a Bíblia. Meu nome é Moisés Santos e no vídeo de hoje nós vamos comentar a lição de número 8, que tem como tema A nossa luta não é contra carne e sangue. Mais uma lição extraordinária e hoje nós vamos abordar essa lição. E antes de darmos início a essa lição, gostaria de te pedir, você que é novo aqui no canal, você que está chegando aqui pela primeira vez, clica no botão vermelho que está por baixo deste vídeo com o nome inscrever-se, marca o sininho para você receber todas as notificações sempre que eu publicar uma nova aula aqui no canal. Deixa o seu joinha, porque isso ajuda no crescimento do canal. Deixe um comentário dizendo de onde você está nos assistindo, de qual cidade, de qual estado e qual a denominação que você frequenta. Então deixa nos comentários, estarei respondendo todos os comentários. E compartilha esse vídeo nas suas redes sociais, grupo do WhatsApp, e você estará contribuindo com o crescimento deste canal e ajudando os seus irmãos a crescerem na graça e no conhecimento. Se você quer se aprofundar ainda mais nas Escrituras Sagradas, por baixo desse vídeo, na descrição, eu vou deixar a indicação de alguns cursos teológicos. Você que deseja fazer um curso de teologia sem precisar sair de casa, sem precisar pagar mensalidade, abaixo na descrição vai ter a indicação do curso básico e médio de teologia, com um pagamento único para você fazer na sua casa, através do seu computador. Você vai ter acesso a todo o material dessas matérias do básico e do médio. Também tem um curso avançado para você que já tem o básico, que já tem o médio e quer fazer um curso avançado de teologia com direito a certificado. Também vai ter aqui na descrição, que é o curso de formação em teologia e também o curso de início ao hebraico bíblico. Então na descrição vai estar cada um dos links para você acessar e adquirir cada um desses cursos e crescer na graça e no conhecimento. Será uma bênção na sua vida. Vamos fazer a leitura agora do texto áureo da verdade prática. O texto áureo diz: porque as armas da nossa milícia não são carnais, mas sim poderosas em Deus para a destruição das fortalezas. 2 Coríntios capítulo 10, versículo 4. Verdade prática. Por trás das aparências há uma batalha espiritual invisível contra a igreja. A leitura bíblica em classe está no livro de Efésios, capítulo 6, versículo 10 até o versículo de número 12. Os objetivos dessa lição: primeiro, destacar a inclusão do tema "Nossa luta não é contra carne e sangue" no final da epístola. Salientar que o crente depende exclusivamente de Deus. Terceiro, mostrar que a nossa luta é contra os poderes das trevas. Vamos para a introdução. O tema da presente lição trata dos poderes ocultos das trevas e de como se proteger deles pela força do poder de Deus. Embora o apóstolo Paulo, na presente, não apresente a origem nem a biografia do príncipe das trevas, ele nos ensina a importância de conhecer as astutas ciladas do nosso inimigo. O diabo já perdeu a peleja, mas continua fazendo estrago nesse período entre o início e o final da jornada da igreja. Então, nessa lição que nós vamos estudar hoje, dentro dessa introdução, nós podemos perceber o pensamento do autor quando ele diz que Paulo ele não deu assim tantos detalhes acerca da origem e da biografia do príncipe das trevas. Mas isso nós encontramos em outros livros da Bíblia. Nós encontramos no livro de Gênesis a forma como ele, uma das formas como ele trabalha, que é através do engano, através da mentira, quando ele enganou a Eva lá no Jardim do Éden. Nós encontramos no livro de Isaías, também no livro de Ezequiel, capítulo 28, Isaías capítulo 14, a partir do versículo 12 em diante. Então, se você ler Isaías capítulo 14,
versículo 12 em diante, nós já estudamos aqui em outras lições. Ezequiel capítulo 28, a partir do versículo 12 em diante, você também vai encontrar uma biografia do príncipe das trevas, da forma como nós estudamos e nós aprendemos. Fala sobre a queda do querubim ungido, que quando foi criado perfeito em formosura, e o orgulho, a soberba invadiu seu coração, ele acabou se rebelando contra o Criador, e a partir deste momento ele se tornou um opositor da igreja, do povo de Deus. Por isso que nós cristãos, nós que servimos a Deus, estamos em uma constante batalha contra os poderes das trevas. Por quê? Porque quando este querubim, ele se rebela contra o Criador, ele carrega uma terça parte dos anjos, ou seja, uma terça parte dos anjos decidiram, por livre e espontânea vontade, seguir ao seu líder Lúcifer. Então, nós lutamos contra principados e contra potestades. Em outras lições, eu mostrei que o nosso adversário, ele é bem organizado e eles são milhares e milhares. Porque quando nós vamos ler lá no livro de Apocalipse, a quantidade de anjos que João ele viu naquela visão era milhões e milhões, milhares e milhares. Agora imagine que de milhões e milhões e de milhares e milhares, uma terça parte desses anjos seguiram a Lúcifer. Então, nós lutamos contra milhões e milhões de demônios todos os dias. São milhões de demônios que lutam para destruir a igreja de Cristo. Mas vamos avançarmos para o primeiro tópico, que diz a inclusão do tema no final da epístola. Os três capítulos iniciais de Efésios são teológicos e os outros três são práticos. Uma perfeita combinação de doutrina cristã e dever cristão, de fé cristã e vida cristã. Mas de repente o apóstolo Paulo nos surpreende com um no demais, encerrando a epístola com um assunto de vital importância: a luta contra o reino das trevas. Antes de entrarmos aqui no que está escrito nesse primeiro tópico, nós gostaríamos de trazer algumas informações complementares para você levar para a sua classe. Esse assunto acerca da epístola que nós estamos estudando aos Efésios, existe uma grande polêmica por trás da autoria e também do destinatário. Quando você vai estudar alguns comentaristas, alguns dos principais teólogos, você vai descobrir que existe uma divergência. Um grupo de teólogos, eles não acreditam que a carta aos Efésios, a qual nós estamos estudando, foi escrita pelo apóstolo Paulo. Este grupo também, ele não acredita que esta carta foi enviada exclusivamente para a igreja de Éfeso, tendo em vista que nos manuscritos originais, nos mais antigos, não existe a palavra Éfeso. E eu até fiz questão de anotar aqui para compartilhar com vocês a forma como está escrito no capítulo 1, no versículo 1 das nossas Bíblias e nossas traduções. Está escrito desta forma: Paulo, apóstolo de Jesus Cristo, pela vontade de Deus, aos santos que estão em Éfeso e fiéis em Cristo Jesus. Essa é a forma como está escrito nas nossas Bíblias e nossas traduções. Só que quando você vai para os manuscritos mais antigos, essa palavra aqui que nós vemos, aos santos que estão em Éfeso, não existe nos manuscritos mais antigos. Então vamos ler aqui alguns comentários feito pelo pastor Carvalho Júnior, que diz o seguinte acerca da carta
de Efésios. É de Paulo? Quem se põe a ler Efésios sem as preocupações dos estudiosos não tem dúvidas, pois o texto fala de Paulo como sendo seu autor. Efésios, capítulo 1, versículo 1, capítulo 3, versículo 1. Além de mencionar Tíquico, Efésios 6, 21, um dos companheiros do próprio Paulo. A questão, porém, é mais profunda e as coisas complicam-se quando vemos os estudiosos fazendo comparações de palavras, temas, estilos, etc. Entre cartas autenticamente paulinas, Romanos e 1 e 2 Coríntios, Gálatas, Filipenses, 1 Tessalonicenses e Filemão. E as cartas que chamamos deuteropaulina, ou seja, cartas das quais discutem-se se são de fato de Paulo ou de um discípulo dele. Então, entre essas cartas está Efésios, Colossenses, 2 Tessalonicenses, 1 e 2 Timóteo e Tito. Essas cartas que eu acabei de citar agora são chamadas de deuteropaulinas, porque não tem certeza se realmente foi Paulo que escreveu ou se foi um dos seus discípulos. Entre os estudiosos, há poucos que incluem Efésios entre as cartas autênticas de Paulo. Os debates em torno dessas questões estão longe de terminar e pode-se dizer, quase sem margem de erro, que essa discussão não terminará. Em Efésios há muitas coisas que se parecem com as cartas autênticas de Paulo e muitas coisas que não se parecem. A respeito disso, voltaremos a falar em breve. E aqui foi. Tem a segunda parte. Foi escrita aos Efésios? A maioria das Bíblias trazem em Efésios 1:1 a palavra Éfeso, mas algumas delas, como a Bíblia de Jerusalém, que é uma das mais antigas, mais voltada para o estudo, omitem a expressão que estão em Éfeso. A explicação é esta: alguns manuscritos antigos desse texto, considerados importantes, não têm a expressão que estão em Éfeso. O texto original de Efésios 1:1 deveria ser então mais ou menos assim: Paulo, apóstolo de Jesus Cristo, pela vontade de Deus, aos cristãos, somente até aqui, e continuaria, e fiéis em Jesus Cristo. No lugar em que se encontra hoje a expressão que estão em Éfeso, deveria haver um espaço para que aí fosse inserido o nome de alguma comunidade cristã da Ásia Menor. A partir disso, muitos estudiosos afirmam que a carta aos Efésios teria sido um texto circular, uma espécie de carta aberta às comunidades daquela região, inserindo-se no espaço em branco de Efésios 1:1 o nome da respectiva comunidade. Em base a essa hipótese, alguns afirmam que a atual carta aos Efésios poderia ser o texto de que se fala em Colossenses 4:16, que foi o texto que nós lemos. Então, nós vemos aqui um comentário feito pelo pastor Carvalho Júnior. Certamente ele pegou de algum outro comentário. Pode ter pego do comentário de Barclay ou do próprio comentário de Moody. Tendo em vista que, quando nós vamos para o comentário de Moody, olha só o que nós encontramos aqui. Autoria, esse aqui é o comentário de Moody, acerca da carta aos Efésios. Autoria, data e lugar. Poucos críticos tem seriamente negado a autoria de Paulo nesta epístola. Então, poucos críticos têm negado a autoria de Paulo nesta epístola. Mas ataques têm sido feitos à data e ao lugar da autoria, tradicionalmente aceitos, como também aos destinatários tradicionais. Efésios está no mesmo grupo cronológico das epístolas de Paulo aos Colossenses, Filemão e Filipenses, chamadas coletivamente de as epístolas da prisão. Então, essa carta que nós estamos estudando é uma das cartas que foram escrita da prisão no mesmo período que ele escreveu essas outras epístolas. Porque foram escritas durante o primeiro aprisionamento romano de Paulo. Evidentemente, Paulo chegou a Roma na primavera de 61. Atos fala que demorou 2 anos inteiros em casa alugada por ele mesmo. Atos 28, versículo 30.
O que faz chegar a primavera de 63? Provavelmente foi liberado antes do incêndio de Roma em 64. Em Filipenses, ele já aguardava esse libertamento. Filipenses 1, 19 ao 26. Uma esperança a qual ele se refere também em Filemão, versículo 22. Efésios, Colossenses e Filemão foram despachadas na mesma ocasião pelos mesmos mensageiros. Você encontra em Efésios 6, 21 e 22, Colossenses 4, do versículo 7 ao 9, e Filipenses, Filemão, versículo 12, 23 e 24. Então, nós vemos aqui outro comentário por parte de Moody. O comentário de Barclay também vai dizer a mesma coisa acerca da autoria e do destinatário. Então, tendo em vista isso, que nós acreditamos que foi Paulo quem escreveu a carta e endereçada à igreja de Éfeso. Essa é a forma que nós aprendemos por muitos estudiosos. Mas existe essa vertente onde muitos estudiosos não concordam com a autoria nem com o destinatário. Acredita que pode ter sido um dos discípulos de Paulo que escreveu e que essa epístola não era uma epístola endereçada à igreja de Éfeso, mas para circular em todas as outras comunidades cristãs. Mas vamos mais adiante. A ideia de que daqui para frente o conflito contra o reino das trevas será contínuo até o retorno de Cristo. Então, para você entender o porquê que o apóstolo Paulo ele diz: "No demais, irmãos meus", o que ele estava querendo dizer era: a partir de agora, deste momento, irá se intensificar as batalhas, as lutas até a volta de Cristo. Então, isso começou naquele período, há cerca de 2.000 anos atrás, quase 2.000 anos atrás, isso começou a se intensificar esta guerra. E até Jesus voltar, nós estaremos dentro de uma guerra muito intensificada. Ou seja, cada vez ela vai aumentando. Imagine que quando um reino se levanta contra outro reino, as possibilidades são de ninguém vai parar uma guerra sem antes analisar o tamanho do exército inimigo. E quando uma cidade ou um país está cercado por outro país, uma das primeiras coisas que o representante do país vai querer é um acordo de paz. Só que aquele que vem para oprimir, para dominar e para destruir, ele só pode aceitar um acordo de paz se esse país ele se render e ele começa e a partir daquele momento passar a pagar tributo. Mas caso esse país não queira pagar tributo, porque geralmente as exigências são muito altas, então esse país vai agora defender o seu território. E agora vão entrar em uma guerra, em uma batalha. E em alguns momentos essa batalha ela começa a se intensificar, a ficar mais forte. Então, é exatamente isso que está acontecendo. Só que não na esfera física, mas na esfera espiritual. Por exemplo, quando aqui o texto diz que a nossa luta, isso está lá no terceiro tópico, contra os poderes das trevas, que fala sobre carne e sangue. Quando o texto diz que a nossa luta não é contra carne e sangue, mas contra os principados e potestades, então isso está dizendo que a nossa guerra hoje não é uma guerra como as que Josué travou quando estava conquistando a terra de Canaã. Josué travou várias guerras, várias batalhas, contra vários reis. E ele venceu todas as batalhas, exceto em alguns momentos quando tinha anátema no meio do povo. Então, perderam guerra, mas quando o anátema foi tirado, eles voltaram a vencer. E isso você pode aplicar dentro dessa lição, porque isso é muito importante. Olha só que coisa importante.
Josué, com seu exército, estava representando o povo de Deus, estava representando o próprio Deus. Mas a partir do momento que existia a presença do anátema dentro do arraial, o povo se enfraqueceu. Então imagina que Josué manda, eu vou chutar um número. Josué manda um número de 3 mil, 5 mil soldados para ir lutar contra os seus inimigos, e ele tinha certeza absoluta que aquele número de soldados que ele mandou era suficiente para dominar aquele território, vencer aquela guerra. E aqueles soldados perderam a guerra, muitos morreram e outros correram, fugiram. Então Josué não entendeu por que eles tinham perdido a batalha, se eles estavam representando o próprio Deus. O próprio Deus estava no meio deles. Então Deus falou que tinha anátema. Da mesma forma é nas nossas vidas. Quando tem algo errado que está nos distanciando de Deus, mesmo que você vá para a batalha, você não vai ganhar, você vai perder. Olha os filhos do sacerdote Eli. Eles estavam com a Arca da Aliança, mas o que eles não sabiam era que o Deus da Arca da Aliança não estava mais presente naquela arca. Quando a mulher de Finéias, ela dá à luz e tem aquela criança, coloca o nome dele, Icabod, e diz: foi-se a glória de Israel, que a glória de Deus tinha se retirado. A glória de Deus já tinha se retirado há muito tempo atrás. Não foi naquele momento que eles perderam a batalha, que a arca foi roubada, tomada, e que o filho de Eli foi morto. Não. A presença de Deus já tinha se retirado daquele ambiente desde o momento que eles começaram a cometer pecados e mais pecados, desobedecendo às ordens do Altíssimo. Então, para nós vencermos a batalha, além de você estar fazendo parte do exército de Deus, você tem que estar com a sua vida santificada. Você tem que viver uma vida de santificação. Caso contrário, não tem como vencer a batalha. Porque a guerra que nós estamos lutando não é uma guerra física como essas que eu acabei de falar. Sansão travou várias batalhas contra os filisteus e ele venceu. Era uma guerra física, mas ele não estava lutando somente com as suas forças. Ele lutava com as forças do Espírito Santo de Deus. Mas a partir do momento que ele passa a se distanciar da vontade do Senhor, a partir do momento que ele quebra o pacto que ele tinha com Deus, porque a Bíblia, quando fala da lei do Nazireado, ela deixa muito bem claro que ele não podia beber bebida forte, que ele não podia tocar em cadáver algum. E Sansão, ele vai lá no cadáver daquele leão e ele coloca a mão e ele pega daquele mel e ele se alimenta com aquele mel. Ou seja, a partir daquele momento ele quebrou o pacto e o que ele tinha que fazer era rapar a sua cabeça. Você encontra isso no livro de Números. Ele tinha que rapar, ir para o sacerdote, rapar a cabeça dele, queimar o cabelo dele e ele passar um período de tempo e depois fazer um novo voto. Mas como Sansão, ele se recusou, porque ele estava cego pelo pecado. Então o que foi que aconteceu? Ah, você não vai rapar sua cabeça não. Então Deus permitiu que Dalila raspasse a cabeça dele. Então, depois que ele fez aquele processo, note que quando ele foi preso, os seus olhos foram vazados. Depois que ele se arrependeu, ou seja, o cabelo já tinha sido rapado. Agora que ele se arrependeu, é como se ele estivesse fazendo um novo pacto de Nazireado com o próprio Deus, já que o primeiro tinha sido violado. Então Deus permite agora que os seus cabelos comecem a crescer e Deus dá novamente forças a ele e ele derruba aquelas colunas do templo de Dagon e mata todos aquelas pessoas que estavam ali presentes. Então olha só como isso é tão importante. Todos esses homens, eles travaram guerras físicas. Davi, ele lutou várias batalhas e ele venceu várias batalhas. Outros reis, como Josafá, como vários outros reis que você pode pegar nas escrituras, como Ezequias, eles venceram várias batalhas. Eles tinham exército ao seu favor,
representando Deus, e ele tinha soldados bem preparados, soldados que eram hábeis na espada, na lança, soldados que tinham armaduras para se proteger contra os seus adversários. Mas todas essas lutas eram contra oponentes, digamos que no mesmo nível. Oponentes que eram feitos de carne e de sangue, que podiam sangrar, que podiam morrer ali. Mas quando partimos para a esfera espiritual, que é a guerra que nós estamos travando e a lição está tratando aqui, nós temos que ter consciência que nós temos um inimigo que ele é resistente. Um inimigo que ele não se cansa. Um inimigo que ele é resistente, ele não se cansa e ele é forte. Eu não sei se você já teve, você professor, aluno, superintendente de escola dominical, pastor, não sei se você já teve a oportunidade de ver uma luta de vale tudo, uma luta de boxe. Se você for analisar, você vai ver que nem sempre o homem mais forte é o que vai ganhar o combate. Nessas guerras, em uma luta corpórea, onde dois homens estão lutando um contra o outro, muitas vezes, aquele que é mais resistente é o que vai ganhar o combate. Não é o mais forte, mas o mais resistente. Porque o mais forte, ele pode bater com força, mas se aquele for resistente e aguentar, suportar as pancadas, chega um determinado momento que aquele que é forte, ele cansa, ele perde as suas forças, as suas resistências. Eu já tive a oportunidade de ver alguns combates onde você via homens muito fortes, muito musculosos, eles entraram no combate para decidir ali, no primeiro round. E eles iam com tudo, tentava acabar com o adversário ali no primeiro round. E aquele outro adversário, mesmo sendo mais fraco, ele tinha resistência e ele tinha estratégia. E ele conseguia controlar, ele conseguia se defender e fazia com que o seu adversário, mesmo sendo mais alto, mesmo sendo mais forte, ele se cansasse, gastasse as suas forças. E depois que ele gastava as suas forças, aí ficava mais fácil para o outro, que agora ele iria tem uma vantagem imensa, porque o outro adversário, que era mais forte, os seus braços, mesmo sendo forte, musculoso, agora se tornava um adversário contra ele, porque começava a pesar. Então ele não estava conseguindo mais nem manter os seus braços aqui na guarda. Por quê? Porque ele não tinha uma estratégia e ele, embora fosse mais forte, ele não tinha resistência. Então imagine que nós estamos lutando com um adversário que ele é forte e ele é resistente. Não é um adversário que é forte, mas que não tem resistência. Não, é um adversário que é forte, mas que tem resistência, que não desiste mesmo quando ele perde. Quando ele é nocauteado, ele cai, ele até pode se afastar, mas ele não desiste, ele volta. Já imaginou você lutando com uma pessoa, e isso aqui é apenas uma ilustração, como um lutador de vale tudo, e quanto mais você bate nessa pessoa, essa pessoa ela vem para cima, ela não foge da batalha, ela vem para cima, e você sabia que aquele que está batendo também se cansa? Então, é necessário resistência. Agora imagine lutar com um adversário desse porte, que quanto mais você resiste, enfrenta ele, ele não foge. Ele se retira por um momento, porque quando a Bíblia diz, sujeitai-vos a Deus, resisti ao diabo e ele fugirá de vós. Mas quando nós vamos para Lucas capítulo 4, a tentação de Jesus que estudamos na lição passada, nós entendemos o quê? Que durante 40 dias e 40 noites ele passou ali tentando Jesus. Jesus resistindo e ele tentando, ou seja, um adversário que não foge. Um adversário que está ali insistindo. Ele tentou vencer Jesus pelo cansaço. Quando ele viu que Jesus estava com fome, ele diz, ah, se tu és o Filho de Deus, manda que essas pedras se transformem em pães. Então veja como ele é insistente.
ele é resistente. E quando Jesus vence ele, nesses 40 dias e 40 noites, quando o autor narra as três principais tentações, e a última, vai-te Satanás, porque está escrito: ao Senhor teu Deus adorarás e só ele servirás. A Bíblia diz que ele se retirou por um tempo, ou seja, ele voltou novamente durante todo o ministério de Cristo. Ele estava ali presente tentando, incitando as pessoas contra Jesus, mandando as pessoas apedrejar, matar Jesus. Em todo momento ele estava ali lutando para destruir o Filho de Deus. Então, temos que ter essa consciência. Algumas pessoas, de forma equivocada, precipitada, pega até alguns versículos, como aquele que, quando Pedro diz: não, Senhor, jamais isso irá te acontecer. Quando Jesus estava dizendo que iria para Jerusalém, iria ser preso pelos homens, iria padecer. E Pedro agora diz: não, Senhor, isso jamais irá te acontecer. Jesus diz: para trás de mim, Satanás. E alguns cristãos pegam essa frase e dizem: para trás de mim, Satanás. Ah, o diabo está debaixo dos meus pés, eu vou pisar. Cuidado. Porque se você colocar o diabo para trás de você, ele pode te enforcar, pegar no seu pescoço e te dar uma gravata. Se você coloca o diabo debaixo dos seus pés, ele pode te puxar o tapete e te derrubar. Jesus falou aquilo porque ele tinha autoridade, uma autoridade suprema. Os anjos, quando Miguel estava guerreando com o diabo, ele não usar palavra de juízo nem de maldição contra ele, mas diz: o Senhor te repreenda. Por quê? Porque Miguel sabia muito bem com quem ele estava lutando, com um adversário, mas Miguel não quis usar palavras de maldição. E muitos crentes, nós vemos em muitas igrejas, nós vemos na televisão, nas redes sociais, citando tantas frases endereçadas ao nosso adversário, subestimando a capacidade do nosso adversário. Então nós temos essa consciência que a nossa luta não é uma luta física. E aqui eu tratei neste ponto sobre as guerras que os homens travavam contra outros reinos de forma braçal. Mas não é somente isso que o texto está querendo dizer. Quando diz que a nossa luta não é contra carne e sangue, isso também está querendo dizer que nós não temos que lutar contra os nossos próprios irmãos e muitas vezes contra as pessoas que estão próximas a nós, nossos familiares, os nossos vizinhos. Ou seja, muitas vezes as pessoas irão se levantar contra mim, contra você, mas não são elas em si. O nosso adversário que está usando a boca dessas pessoas, está usando o pensamento dessas pessoas, está soprando, como eu falei aqui no outro vídeo, que quem vai dominar a sua mente é quem você dá lugar. Se você dá lugar ao diabo, é o diabo que vai dominar a sua mente. Mas se você dá lugar a Deus, é Deus quem vai dominar a sua mente. Mas as pessoas que não dão lugar a Deus, que dão lugar à carne, o diabo se aproveita dessa brecha e agora começa a usar essas pessoas. Porque nós encontramos dentro de nossas igrejas muitas guerras e muitas pelejas. Irmãos lutando contra irmãos. Isso é guerrear contra a carne, isso é guerrear contra o sangue, isso é guerrear contra o seu próximo, contra o seu semelhante. E é exatamente isso que o apóstolo Paulo ele está dizendo: epa, não é esse tipo de guerra que você tem que lutar, não é contra esse tipo de adversário, não. Não lute contra esse tipo de adversário, porque você tem que lutar contra um adversário espiritual que está se utilizando dessas pessoas para tentar te ferir, para tentar te machucar, para tentar te magoar. Quantos casos nós vemos nas igrejas de pessoas entrando em depressão, pessoas se afastando por causa de fofoca, por causa de calúnias? Olha só o que está escrito aqui. 1 Coríntios capítulo 3, versículo 3. Olha só o que o apóstolo Paulo ele escreve: porque ainda sois carnais? Pois havendo entre vós inveja, contendas, dissensões, não sois porventuras carnais e não andais segundo os homens? Ou seja, não andais segundo o exemplo daqueles que estão fora, que ainda não conhecem a Cristo? Então, é exatamente esse tipo de guerra que nós acabamos de ler aqui nesse versículo, que nós temos visto dentro de nossas igrejas. Às vezes, nós ouvimos alguns pregadores pregar em nossas igrejas, nós vemos em vídeos, através da internet, e ele usa algumas frases do tipo:
Deus vai te exaltar e vai humilhar os seus adversários. Aí os crentes, amém, glória a Deus, aleluia, é assim mesmo, Deus. Mas quando você vai perguntar, minha irmã, meu irmão, quem é ou quem são os seus adversários, que quando Deus te exaltar, vai humilhar eles? Ah, meu irmão, a irmã fulana de tal, ela falou de mim, ela disse que eu não ia chegar a lugar nenhum, ela me caluniou, a irmã fulana, ela não presta, a irmã fulana, ela é isso, é aquilo, a irmã fulano de tal, ele só vive me perseguindo. Então, olha só a mentalidade. Os adversários dele, dela, que serão humilhados, são seus próprios irmãos, que congrega na mesma igreja, que canta no mesmo grupo. E o que dizer de dirigentes de círculo de oração, de obreiros que estão ali em cima do púlpito, estão à frente de trabalhos, coordenadores de grupo, regentes que estão ali participando do grupo, mas que estão de mal dos seus irmãos, obreiros que estão ali querendo matar o seu próximo, querendo tomar o lugar. Olha só que coisa absurda, mas infelizmente acontece em nosso meio. E aí a pergunta é, qual é o tipo de guerra que essa pessoa está travando? É a guerra contra a carne e sangue ou uma guerra contra as hostes espirituais da maldade? É isso que nós temos encontrado dentro de nossas igrejas. Por quê? Porque quando não damos lugar a Deus, damos lugar à carne. E quando damos lugar à carne, nós estamos abrindo portas para o adversário entrar e dominar a nossa mente. E dominando a nossa mente, ele vai dominar as nossas ações. E quando ele domina as nossas ações, nós passamos a desobedecer a Deus, nós passamos a ferir os nossos irmãos, nós passamos a ser pessoas orgulhosas, pessoas soberbas, e nós nos distanciamos dia após dia da boa, perfeita e agradável vontade do Senhor. Então saiba e leve para a sua classe que nós estamos lutando contra um adversário que é forte e resistente, um adversário que não se cansa mesmo quando perde as batalhas. E é um adversário tão estratégico que muitas vezes para te ferir, ele vai usar pessoas que estão próximas de você, pessoas da sua família, pessoas da sua igreja, e essas pessoas, por não estarem se relacionando com Deus, por não estarem se alimentando com a palavra, estarem vivendo uma vida de oração, a falta da palavra, a falta da oração, a falta do relacionamento com Deus, faz com que essas pessoas se tornem instrumento na mão do nosso adversário. E quando se torna instrumento na mão do nosso adversário, pode ter certeza de uma coisa: o adversário vai se utilizar desses instrumentos. E aí você vai ficar magoado com a pessoa, você vai guardar mágoa, você vai guardar rancor, quando na verdade você tem que entender que você precisa orar mais por essa pessoa, você precisa pagar preço mais por ela, porque ela está se deixando usar pelo nosso adversário. E a sua função e a minha função, a nossa obrigação é orarmos por essas pessoas. Não é orarmos pedindo para que Deus mate. Ah, Senhor, mate fulano de tal que está me perseguindo. Senhor, aleje fulano de tal que está falando mal de mim. Ah, Senhor, faça alguma coisa de ruim acontecer. Não. Peça para que Deus tenha misericórdia daquela pessoa e converta ela. Senhor, tome em tuas mãos e seja feita a tua vontade. E aí, deste momento em diante, é com ela e Deus. E sabendo nós que tudo aquilo que nós fazemos, nós havemos de prestar conta. Havemos de prestar conta até por cada uma das palavras que nós falamos. E eu sempre costumo dizer o seguinte: você pode falar o que você quiser, mas você será responsável pelas consequências daquilo que você falou. Tá entendendo? Então, quando nós entregamos a pessoa que está falando mal de nós, quando nós entregamos a pessoa que está nos perseguindo nas mãos do Senhor, dizemos: Senhor, tem misericórdia dessa pessoa. Toma ela em tuas mãos, Senhor. Faça a sua vontade, converte essa pessoa. Aí é Deus quem vai tratar agora com essa pessoa. Então não precisa você usar as suas forças, lutar contra a carne, lutar contra o sangue. Trave esta guerra no mundo espiritual. Senhor, eu repreendo os espíritos que estão
que estão utilizando a minha irmã ou meu irmão para que ela possa me afligir. Que todo espírito que está utilizando aquela pessoa seja repreendido, caia por terra. Me cobre com teu sangue, me cobre com as armaduras espirituais, para que eu possa resistir, para que eu possa fazer a diferença, para que eu possa ser um crente salvo e demonstrar que eu sou um crente salvo pelas minhas ações, pelas minhas atitudes. Então isso é muito importante. Então quando você toma essas atitudes, sabe o que é que você está fazendo? Você está se revestindo com as armaduras de Deus, que é tema para a próxima lição. Mas eu gostaria de chamar a atenção e para finalizar essa aula, falando sobre o seguinte. Note que o versículo vai falar sobre revestimento. Não é vestimento, não. É sobre revestimento. Olha só, revesti-vos de toda a armadura de Deus. Então perceba que o soldado, quando ele iria vestir a sua armadura, ele estava com a roupa por baixo. Então, ele estava com a roupa por baixo e agora ele vestia uma armadura. Então, por isso que o versículo diz revesti-vos. E quando nós vamos para as Escrituras, nós encontramos alguns versículos que diz o seguinte. Colossenses capítulo 3, versículo 10. E vos vestistes do novo, que se renova para o conhecimento segundo a imagem daquele que o criou. Então, vestistes e vos vestistes do novo. Colossenses 3:9. Não mintais uns aos outros, pois que já vos despistes do velho homem com os seus feitos. Então olha só que coisa interessante. Quando você aceita Cristo, você tira as vestes do velho homem e você se veste com vestes agora do novo homem. Efésios 4:24. E vos vistais do novo homem, olha só, que segundo Deus é criado em verdadeira justiça e santidade. Então, essas novas vestes que você veste é veste de justiça e santidade. Então, as velhas vestes do velho homem, no momento que você se encontra com Cristo, você tem que tirar essas vestes, que podemos chamar trapos velhos de imundícia. E agora você se veste com vestes novas, que é as vestes da justiça e da santidade. E o revestimento é quando você agora passa a viver desta forma, se relacionando com Deus, você vai ser revestido com a armadura de Deus. E aqui, se você for ler, e nós vamos ler na próxima lição, você vai ver as funções de cada uma dessas ferramentas que Deus ele coloca à nossa disposição. É por isso que aqui, logo no textuário da lição, diz o seguinte: porque as armas da nossa milícia não são carnais, mas sim poderosas em Deus para a destruição das fortalezas. Aqui não é para a destruição dos nossos irmãos, dos nossos vizinhos, do nosso próximo, não. É para a destruição das fortalezas de Satanás. Porque o nosso verdadeiro adversário não é aquele irmão que está nos perseguindo, não é aquela irmã que está falando mal de nós, não é o pastor, não é os obreiros, não. É o diabo e os seus anjos. Então tenha isso em mente e leve para a sua classe isso que nós estudamos aqui dentro dessa lição, que o nosso adversário, ele é astuto, ele é resistente. Mas leve também para a sua classe que o Deus que nós servimos é um Deus que nos deu armas poderosas para a destruição dessas fortalezas. E que quando estamos em Deus, aí sim podemos resistir ao diabo, porque a Bíblia diz: sujeitai-vos a Deus. Ser sujeito a Deus é estar debaixo da sua vontade, sendo obediente ao Senhor. Então, quando você está sujeito a Deus, ele te reveste com as armaduras espirituais e coloca em suas mãos armas poderosas para a destruição das fortalezas. Então, não pense que você, com a sua força, com o seu intelecto, você vai conseguir vencer o diabo, que não vai. Você não vai conseguir vencer ele com as suas próprias forças. Mas quando estamos em Cristo, somos revestidos e recebemos autoridade para vencermos não somente um adversário, mas todas as fortalezas,
todos quanto se levantar, porque 1.000 cairão ao seu lado, 10.000 à sua direita, mas você não será atingido, porque se você está em Deus, Ele é responsável pela sua vida. Se você gostou, se inscreva aqui no canal, deixe o seu joinha, compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Um forte abraço e até o próximo vídeo, em nome de Jesus. Tchau, tchau.